Hey! Seja bem-vindo ao Vainglory, meu nome é Jeff Oliver e hoje vamos falar sobre o Samuel, o próximo herói que será lançado no Vainglory. Antes de tudo, peço que ganque seu like CP e vamos bater 300 joinha nesse vídeo. E você é novo aqui no canal? Então assine para receber futuros vídeos. Vamos começar falando sobre a origem do Samuel e quem ele é. Assim que soltou um teaser na sua página no Facebook, mostrando a Lyra e o Samuel, onde ela falou a seguinte frase ao encontrá-lo: "Não foi assim que eu te criei." Esse teaser deu a entender que Samuel foi criado por Lyra e poderia até mesmo ser seu filho. Bom, isso é quase verdade. A Lyra realmente criou o Samuel, porém, ela não é mãe dele. Como mostrei no vídeo contando a história da Lyra parte 2, quem viu sabe que, na verdade, Samuel foi enviado para ser treinado por Lyra e, quando estivesse pronto, iria substituí-la como o novo mago comandante de Trostan. Para quem ainda não viu o vídeo contando a história da Lyra parte 1 e parte 2, estou deixando no card aqui em cima, nessezinho que está aparecendo no vídeo nesse momento. E também vou deixar o link dos dois vídeos aqui na descrição, beleza? Samuel é um nascido mago da guilda dos Gitian, filho da nascida maga, a Arquimaga Loha, e do nascido mago, o acadêmico Titus. Ele foi entregue a Lyra para ser criado, educado e treinado quando tinha apenas 4 anos. O teaser deixou a entender que Samuel é um mago das trevas, e não é mais uma criança, e sim um adulto. Essa semana, no tweet do Vainglory Mundial, foi liberada a primeira imagem do Samuel, esta que estou mostrando neste momento. Nela podemos observar que ele é realmente um mago das trevas, e possui duas varinhas. Isso deixou uma dúvida enorme e ativou a nossa curiosidade. Afinal, como e por que Samuel se juntou às trevas? No vídeo aqui do canal contando a história da parte 1 da Lyra, Samuel morreu em um ataque das trevas em Trostan, onde toda a cidade foi destruída e ficou em chamas. Porém, o corpo de Samuel nunca foi encontrado. Vejam um pedacinho do vídeo. Por dias, eles procuraram em meio aos escombros fumegantes, limpando as cinzas das faces dos mortos, sempre com o coração apertado, mas Samuel não foi encontrado. Só lembrando que o vídeo completo está no card aqui em cima, nessezinho que está aparecendo no seu vídeo, e na descrição aqui embaixo, beleza? Bom, ainda não temos uma confirmação do que realmente ocorreu com Samuel. A minha primeira teoria é que uma guilda inimiga atacou Trostan com o intuito de sequestrar Samuel por conta do seu devastador poder. Ou uma segunda teoria é que o poder oculto de Samuel o dominou e o tornou assim um mago das trevas, e ele foi o causador da destruição de Trostan. Sobre as possíveis habilidades do Samuel, foi liberada uma imagem onde mostra suas habilidades. Porém, não sabemos se é oficial e talvez possa ocorrer alterações até o lançamento deste herói. A tradução dessas habilidades do Samuel foi feita pelo Afonso Henrique e compartilhado lá no grupo do Facebook do Vainglory Brasil, iOS e Android. Irei deixar a tradução feita por ele na descrição desse vídeo, caso queiram conhecer um pouco mais sobre a habilidade desse herói. Então é isso, pessoal. Assim que sair novas informações sobre o Samuel, irei compartilhar aqui no canal. Então, se você é novo aqui, inscreva-se e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. E vamos gankar aquele like CP neste vídeo e tentar chegar a 300 joinhas. É isso, falou e até a próxima. Tchau! Hey, curtiu o vídeo? Então ganque seu like e inscreva-se no canal. Estou deixando esses dois vídeos para você continuar assistindo. Até a próxima.